dia, meus amigos. Agora 4 horas e 11 minutos. Mais exatamente 4 e 10, né? Porque o meu tá adiantado um pouquinho. Acabamos de sair daqui agora, da casa do velho. Que Deus abençoe eles dois, Eliana e Valmir. Foram dois pais para nós aqui, né? E agradecemos muito. Estamos saindo aqui esse horário porque a serra ela é bem complicadinha quando dá acidente. Aí eu não quero pegar movimento. E aí estamos indo destino a Curitiba, né? A gente não chega até lá, mas passa perto. E aí estamos indo devagarinho. Vou filmar uns pequenos trechos para vocês. E onde a gente vai, até onde vai chegar, quanto vai rodar no dia, onde a gente vai comer, sobre os bichinhos que a gente tá levando. Vou passar algumas informações que a gente vai conseguindo aí para vocês, beleza? Mas tá todo mundo arejadinho, todo mundo no lugarzinho. Então, partiu o vídeo, vamos embora. Uma Sergipe Malhador. Aí, galera! Estamos aqui, eu não sei onde é, mas é na BR-116. Paramos aqui num restaurante só para a Patrícia ir no banheiro rapidinho. Mas já rodamos ali 167 quilômetros de Garoa para cá. Em mais ou menos umas 3 horinhas quase, umas 2 horas e 40 de estrada. E tá bem neblinado, bem neblinado, dá pra ver daí, ó, tá bem branco. E tem que ir devagarinho, cara, é 60, 70, tá muito neblinado, vamos devagarinho pra gente chegar em paz, né? E aí, Patrícia, já vem, vamos meter estrada, tem muita estrada pela frente. Olha a galera, cada morrão bonito aqui, ó. É, caramba. Tudo neblinado, mas agora já tá melhorando. Ah, finalmente! Falei pra você, Patrícia. Ó, que lindo! Olha que lindo! Sim, cara! Os caras passam de moto aqui, velho. É um barulhão. Tem outro mais lá pra frente. Mas dá, já foi bom já filmar isso, tá vendo? Tuneuzão aí! Sentido a São Paulo! 6 horas e meia depois. Galera, aconteceu uma tragédia aqui. E a minha mala improvisada não colidiu com a coisa aqui do motel que a gente tá dormindo aqui, né? Que também é pousada. Mas não enroscou aqui, cara, por causa da altura. E aí esse negócio aqui, ó. Esse negócio aqui virou. Amassou aqui, ó. Amassou do outro lado também. Eu tive que tirar tudo, desmontar tudo e fazer de novo, cara. Meu, mais de umas 2 horas fazendo aqui, sozinho. Samuel até me ajudou, Patrícia também. Mas tá aí finalizado, agora vamos dormir, já tá tarde e amanhã tem mais, beleza? Hey. Estamos aqui, galera, próximo de Belo Horizonte e estamos almoçando, olha lá em cima, galera. Tá meio branco lá, né? Uma roça de café bem bonita com os pés de eucalipto atrás, velho. É mais linda. Aí estamos almoçando aqui, achamos um lugar legal, barato. É ponto de caminhoneiro, né? De almoçar e... Estamos aqui almoçando. Já fizemos... Só hoje já fizemos aí uns 300 e poucos quilômetros, né? Até meio dia. Vou fazer mais uns 200 e pouco, eu acho, mais 300. Agora tá. Aí agora já ficou o trânsito melhor, sabe? O trânsito ficou melhor. Que é mais livre pra gente andar. A
Galera, que pista boa, cara. Nós estamos aqui, ó. Quem cuida dessa estrada aqui é Eco 135. Mas tá filé a pista, cara. Filé. Que bonito lugar. Parece que a gente tá até fora do Brasil. É cheio de monte e serra e... bonito, cara. Queria mostrar aí, na sombra. Cada serra aqui já tapou o sol ali. E agora já falta 15 para 5. E aí se a gente agora já encontrar um lugar que tenha lugar para dormir, a gente já para. É. Então, estamos indo agora, vamos atravessar aí Minas Gerais, né? Atravessar para ver se se chega na Bahia. Vamos ver amanhã como é que vai ser, né? Amigos, pra quê? Aqui ó, essas estradas que a gente pega aqui em Minas Gerais, parece que não tem fim, cara. Você dirige por 20, 30, 40 quilômetros só reto, 50 quilômetros só reto. Bom, é que dessa vez a estrada tá boa, cara. Botaram um pedágio aí. Ajeitar as pistas vai dar uma adiantada boa hoje. E aí, estamos no terceiro dia já de viagem, galera, e já rodamos 1.437 km em dois dias, quer dizer, no terceiro dia. Então quer dizer que demora, velho. Tô com peso em cima, né? Demora. Mas tamo aí. O carrinho tá aqui a 100 por hora. Filézinho. Encontrei e tô encontrando muitos carros. Inclusive muito mais novo do que esse. Parado na estrada, quebrado, fervendo, né? Uns com correia quebrada, outros com vela, não troca a vela, né? E a vela está de feito, perde a força, embreagem, muita coisa. Então assim, antes de viajar, a gente tem que ver como é que está a situação do carro. Por isso que diz que carro é uma família, porque você tem que sempre estar fazendo manutenção, né? Pra quando precisar dar uma viajada, você tá com o carro em pé, cara. Veja aí, ó, carros muito mais novos do que esse, cara. Você, o cara abre o capô, você já vê que o cara não cuida do carro, sabe? Em vez de aditivo é água, entendeu? Aí fica preto, escuro, você não dá nem pra ver onde é que tá a água. Isso é o mínimo, né? A água eu acho que é o básico de você colocar aditivo, não colocar água. E aí verificar óleo, freio, pneu. Então eu já calibrei os pneus hoje. As coisas que tá em cima aqui eu já desamarrei e amarrei tudo novo, porque tava folgando as cordas. E aí eu disse, rapaz, não sei o que é que vem pela frente aí. Eu vou. Aí desamarrei e amarrei. Demorei quase uma hora para amarrar. Mas eu amarrei, tá aí, ó. Tamo aí de boa. E eu percebi, os caramba, se não tivesse amarrado, já tinha as coisas voadas em cima, porque a gente agora tá em pista simples e os caminhões passam e chega a balança assim, o carro. Imagina as coisas folgadas em cima. Então agora já tá, tô mais confiante. Tá indo tudo bem até agora, graças a Deus.
sobre a questão de dormida, véi, se for fazer uma viagem longa assim que nem a gente tá fazendo, o conselho ou é preparar grana, véi, ou é, dependendo do que você tiver dentro do carro, se sacrificar e dormir dentro do carro. A gente já não tem como fazer isso, porque a gente dirige o dia inteiro, tá cheio de coisa aqui, não tem como deitar nos bancos. Tem os cachorros, a cachorrinha e a gatinha que tá no fundo, e tem as coisas em cima. Então não tem como a gente dormir dentro do carro. Então tem que ter o quê? Dinheiro. Teve nessa pousada que a gente dormiu hoje à noite, foi 267,50 reais. Veja só, quase 300 pila pra, só para dormir, cara. Sem luxo nenhum. Então, é o que eu falo. É, você tem que estar preparado, cara. Para viajar tem que estar preparado. Se você vai sair para uma aventura, faça uma revisão, ande com óleo reserva, ande com aditivo reserva. E dependendo do seu espaço, até um galãozinho de 5 litros de gasolina. Dependendo para onde você for, tá entendendo? A gente aqui, eu tô de olho, eu tô, nunca deixo baixar de meio. Quando baixa de meio, é porque eu já tô numa cidade, já ali eu já completo. Mas não é bom deixar passar de meio, beleza? Diminuir de meio. De meio tanque para frente você já tem que completar, que é uma segurança, entendeu? Por exemplo, pegar uma estrada como essa aqui, ó, só reta, cara, só reta, entendeu? Então você nem sabe quando é que vai vir o próximo posto. Então tem que se preparar, beleza? Vamos seguir adiante. Alguns centímetros depois. Oh, meu Deus! Eu tava falando. Eu tô prestando, tô devagarinho. Ô, galera, falando aqui, achando que tava gravando. É o energético que eu tomei agora ali, ó. É de bondade. Então, nós estamos aqui na Chapada de Minas Gerais, cheio de serra aqui pra frente. Cara, aqui tá uma seca do mês de Ipaúba. Ai. Tá quente. Quente e tem muitos focos de incêndio aqui. Alguns eu vi pegando fogo, outros já tá apagado. Mas, cara, muito quente e muito seco a paisagem. E a estrada ruim, cara. Pode passar de 60 aqui. E aí, eu sabia, né, que não ia ser o caminho inteiro, né? Tem estrada boa, mas tem hora assim que dá uma limpada boa, dá pro cara dar uma adiantadinha, mas agora pra frente aqui de Montes Claros ali pra cá, estrada ruim da poxa. Tô vendo. E aí, vou mostrar como tá a vegetação aqui na frente pra vocês. São José do Corotupa. Vou mostrar as serras ali pra vocês. Olha lá, Machu Picchu. Coisa mais linda. Coisa mais linda, Machu Picchu. Agora vai ver, bonita. Essa cena aqui, ó. Olha lá. Olha lá. Olha, cara. Coisa mais linda. Machu Picchu 2. 3 horas depois. Ei, pessoal, vamos chegando aqui na divisa de Minas Gerais com a Bahia. Agora faltando apenas 10 minutos para 5 da tarde. Deixa eu ver aqui se tem alguma placa indicando, certo? Algum marco aqui indicando que já estamos bem, né?
placa que indique que é Bahia ou Minas Gerais. Como aqui é cheio de relevo, né? Tem lugares que o sol já não aparece mais. É. Vamos ver aqui. Barreira, tá e tal, não, ainda não. Quebra-mola a 100 metros. Deixa eu ver aqui. Olha, pessoal, a linha é essa daqui, ó. Essa ponte aqui. Então, praticamente estamos adentrando na Bahia de todos os homens e todas as mulheres. De todos os santos. Olha só, cara. E logo uma serra bonita aqui na frente, ó. A partir de agora, nós estamos em solo baiano. Agora exatamente aí, ó, já deu pra ver ali de Salvador a placa. É 16 horas e 53 minutos. Entramos na Bahia. Agora vamos ver aí a próxima cidade aí, pra gente poder, ou posto de gasolina pra gente poder dormir, né? E aí agora? Deixa eu tirar esse óculos aqui. E aí, galera, estamos aqui agora aguardando ver se a gente chega na próxima cidade, né? E assim que a gente achar uma pousada pra dormir, aí eu mostro a vocês no vídeo, beleza? Mas tá bem bonito agora, cara. Tá fresco, tá entendendo? Perto das 5 horas da tarde. Já tá fresquinho, dava pra rodar muito, mas a gente precisa descansar, o carro também, né? E eu tô bem cansado, porque hoje é o terceiro dia de viagem. Da outra vez que eu vim pra cá, pra Santa Catarina, eu tirei 3 dias e meio. Então a gente já tá fechando 3 dias, então eu já tô super cansado, né? Entendeu? Ainda tem amanhã ainda o dia e não sei se a gente chegar em Sergipe, perto, chegar em Sergipe ali, escurecendo, dá pra chegar em casa, entendeu? Porque aí é perto. Então amanhã vai ficar mais ou menos aí uns 900 quilômetros pra gente completar o trajeto. É muito 900, né? Mas se a gente pegar bem cedinho e a pista estiver boa, aí a gente consegue fazer a quilometragem até chegar em casa. Se não, nós dormimos pelo menos perto da divisa de Sergipe e termina no outro dia, né? Mas os meus planos era chegar na terça-feira, ou seja, 4 dias, né? Nós saímos no sábado, aí sábado, domingo, segunda e chegar na terça. Vamos ver aí se vai dar certo, né? Acompanhe esse vídeo aí, você vai saber lá no final. Galera, mostrar aqui pra vocês o lugar que o GPS jogou nós. Estamos indo, né? Mas nós não passamos por esse lugar na vinda. Aqui é um trajeto totalmente novo. E já é 5h19. E é totalmente diferente a paisagem. Vocês vão ver aí. Acompanha aí um pouquinho para vocês verem o quanto é diferente. Nunca passei por esse lugar, mas é cheio de serra, cheio de rocha e curva bem apertada, viu? Bem devagarzinho aqui, ó. 40 e pouco por hora. Não faz. Agora a gente já desceu um monte. Agora há pouco a gente tava subindo. Parecia que não tinha fim.
Vê se tem mais alguma coisa bonitinha aqui pra mostrar. Olha, tá vendo que é um lugar bastante de rochas. E é uma BR. É a BR-026. 026. Rapaz, ó. Vou descer agora. Boa fechada aí. Olha. Olha, cara. Frear mesmo pra fazer, senão não vai. Não, não faz a curva, cara. Olha. Segura o freio mesmo. Cara do céu. A montanha russa aqui é. É, tem que ser bem devagarinho. Eu tô aqui a 30 por hora. Olha as máquinas trabalhando ali. Acho que é a extração de pedra. É. Meu Deus. Que lugarzinho. Cara, que você. É. Vocês veem aqui, rapaz, que a gente tá de costa agora e não posso estar pegando o celular para filmar. Mas, meu, tá uma paisagem muito bonita aqui do nosso lado esquerdo. Olha, muito fechada as curvas. Vendo? Bem fechada mesmo. Como não tem carro, eu vou cortar aqui um pouco. Já vem carro ali, né? Veja só, galera, veja só. Ó. Esse aqui ele é mais largo, esse daqui. Bastante. Aí como é bonito essas serras aí, ó. Na frente da gente. Essa visão aí. Vem aqui. Olha só. Talvez a gente vai ainda subir essa serra aí atravessando ela. Pelo jeito, né? Porque eu não vejo assim outro lugar ali. Né? Eu acho que tem que subir por elas ali. Já já a gente volta. Falei pra vocês, ó, de segundinha. Passei a terceira agora. Tava subindo. Vou ver agora essa descida aqui. Olha, que lugar exótico, galera. Pra passear aqui, meu Deus. Sem pressa deve ser bem da hora, né? É a rocha lá, velho. Ó. Isso aqui sem pressa deve ser muito bonito, velho. Nós não estamos com pressa não, né? Mas... estamos só de passagem, vamos dizer a história. Mas para quem vem passear, motorhome, quem vem filmar pro YouTube, ó, meio tem que cortar um pouco da pista aqui para fazer. Deixar descer agora. Mas é bem maneiro mesmo. Amanhã. Amigos, mais um dia hoje, o quarto dia de viagem, e nós dormimos no Hotel Santos. Vou mostrar aí pra vocês um pedacinho dele como é que é. E fomos muito bem tratados, o bichinho da gente pôde dormir lá, uma gatinha e a cadelinha da gente pôde dormir lá, certo? Eles não reinaram, como o povo diz lá no sul, eles não empataram, a gente dormir com os bichinhos lá.
E cobrou baratinho, galera. Cobrou 50 por pessoa. No caso, 3 pessoas, né? R$150. E não cobrou os bichinhos, entendeu? É, o quarto não é grande, mas é um quarto bem arejadinho. É um quarto que coube, que a gente só precisava de uma cama, né? E de um chuveiro para tomar banho e dormir. E é, isso tinha, né? Foi, lá tinha cozinha também, se quiser comprar coisas para comer lá dentro, tem. Mas a gente já tinha comprado umas coisas para comer. E aí, mas pense numa galera assim, é, dessa cidade, que é Licínio de Almeida, o nome da cidade. Cidadezinha pequena, mas uma cidadezinha assim, é, acolhedora. E agora passamos aqui em outra cidade, Calulé. Então a gente está viajando pelo interior da Bahia, não é pela, né, pela via principal que o pessoal faz assim pro Nordeste, né, para Sergipe, para chegar em Sergipe, Alagoas. Então a gente veio mesmo de Ziana ali pela 122, depois entramos na 026 e agora estamos na 617. Então essa é a rota que a gente está fazendo. É, saímos lá de Monte Claro, pegamos um desvio à direita e viemos parar aqui. Tem, é, uma boa parte da estrada é ruim, né? Depois de Montes Claros, mas aí é, faz parte de Minas Gerais, é assim mesmo. Aí quando a gente entrou na Bahia, aí a estrada já é outra, né? A estrada mesmo aqui no interior, a estrada é 100%. Eu posso dizer assim pra você, por ser interior, por ser uma BR pouco movimentada, mas olha, filé a BR, viu? Então, e sem contar com a paisagem que a gente vê do interior, que é muito mais aconchegante, parece muito assim com o nosso estado lá de Sergipe, né? O interior. Só que aqui a Bahia é muito, a gente vê muita serra, muitos morros, entendeu? Que a gente tem que subir, descer. Mas assim, meu, tá show de bola, eu gostei, né? Gostei mais do que se fosse pela BR principal, que eu acho que é ou é a 116 ou é a 101. É, subindo ali Montes Claros, né? Que é, parece que é a 135, mais ou menos. É, mais ou menos isso. Eu vou confirmar aí. Mas eu tô gostando demais. Amanheceu o dia, quarto dia de viagem. Já rodamos 1.920 quilômetros. Nossa, quase 2.000 km já. Mas também, né? A gente tem feito aí 550 a 600 quilômetros por dia. Então, é, hoje a gente saiu, faltava 912 quilômetros. Vamos ver até onde a gente vai, né? No final desse vídeo você vai saber, beleza? Já deixa logo o seu joinha, galera, para nos ajudar. A gatinha cachorra tá bem, apesar de nunca terem viajado, é, estão se comportando bem. E é isso que interessa, a gente tá cuidando direitinho. Tá todo mundo bem, graças a Deus. Tô só o Patrícia Samuel, ó. Caprichado. Ó, galera. Aí, nossa cadelinha, a gatinha aqui com Patrícia. As orelhinhas dela. As orelhinhas dela. Estamos aqui na beirada da BR-116, comendo esse restaurante aqui. Encostei o carro aqui nesse pé de árvore, deixei elas descansando aqui. E aí agora a gente vai partir. Tem muito chão ainda, deixei um pouco o carro esfriando ali. Tem muito chão, vamos cuidar, vamos cuidar. E aí, galera, galera, e aí, Samuel? Já entramos em Sergipe, galera, no quarto dia de viagem. Estou tocando direto agora, 18 horas e 5 minutos. E falta... é... eu vou dizer aqui daqui a pouco no vídeo. É, vou botar aqui embaixo quantos quilômetros falta. A previsão de chegada é para 8h40 da noite. Mas já entramos em Sergipe, estamos próximo de Cristinápolis, né? Então de Cristinápolis até nossa casa falta esse km aí que eu coloquei, certo?
E a gente tá aqui no fundo de um carro aqui, de um caminhão, porque tá dando uma fila grande, né? Mas graças a Deus já entramos no Sergipe, galera, já estamos já com aquela emoçãozinha assim, né? Aquele friozinho na barriga, porque 912 quilômetros no último dia, no quarto dia de viagem para fazer. Nos outros dias eu fiz 580, 550, não passou disso. Aí teve um dia que eu fiz, no segundo dia eu fiz 600 e pouco, né? 650. Foi. Segundo dia eu fiz 658. E aí terceiro dia 550. 580 parece, foi. 585. E hoje 912 quilômetros, galera. Vocês nem imaginam. É tipo andar o dobro, tá ligado? E estamos muito felizes, cara, porque assim, ó, eu puxei mesmo, viu? Golzinho, dizer pra você, cara, se você, qualquer carro, se tu fizer uma revisão sempre, tipo assim, não é revisão antes da viagem, não. Você sempre manter a manutenção em dias do carro. Aditivo, nunca coloque água, coloque sempre aditivo do melhor. É R$20. Né? O melhor aditivo que eu achei para colocar pronto no radiador, R$20. Então 4 litros dá R$80, certo? Vai colocar 3 e ainda vai sobrar quase 1 litro. E aí o óleo sempre em dias, entendeu? Sempre manter, galera. Chegamos aqui em Cristinápolis, ó. Então já chegamos aqui em Cristinápolis. É esse mesmo aqui, pra cima, né? É aqui mesmo. Cristinápolis, já chegamos, galera. E agora estamos indo. Vai ter agora Umbaúba, depois Estância, até chegar a Aracaju. E depois seguimos pra nossa cidade, Malhador. Tô muito feliz, galera. Quando chegar em casa, eu vou finalizar esse vídeo mostrando os bichinhos da gente, que tá bem, né? Mostrando aí carrinho. Então fico muito feliz em compartilhar com vocês, beleza? 2 horas depois. Oi, Netinho. Oi, Netinho. Seu povoado. Olha o saco torto. Estamos chegando, meu amigo. Olha só, querido saco torto. Graças a Deus. Povoado Saco Torto. Chegamos aí, galera. Olha, fizeram uma pracinha aqui no meio, Patrícia. Já não tinha, né? Tinha não. Fizeram uma pracinha aqui. Só aqui era tudo livre, você lembra? Prefeito mandou falar. Entrando aí, Saco Torto, Malhador, onde a gente morou quando Samuel tinha 2 aninhos. É, galera, graças a Deus. Olha só. Rapaz, mudou, viu? Já mudou já muita aparência aqui, viu? Olha só. Agora vamos sair daqui, a cidade fica ali 3 quilômetros. Estamos entrando na cidade. Olha só, galera, estamos na última descida antes da entrada da cidade. Agora, hoje nós vamos para casa da minha avó. E a entrada já mudou, não tem nada a ver com quando eu saí daqui há 1 ano e meio atrás. Já tá tudo diferente, né? Então vamos entrar aí para ver como ficou. Em 200 metros, continua. Olha só, galera, a entrada da cidade como mudou. Nós não vamos subir por aqui pela esquerda. Vamos direto aqui até ali. Mas aqui, ó, já tem umas luz diferente. Tem o padroeiro da cidade ali, né, uma imagem. Tem um balãozinho aqui. E aqui as casas tudo pintadas, caralho, pra deixar mais bonita. Ele fez, aí, prefeito. Uai, caramba, não vi. Não vi, velho. Quebra-mola.
Tem mais aqui, quem respondeu? Mãe. Olha, agora vamos subir aqui. Minha avó mora ali em cima. Para lá na casa da minha vovozinha. Ei, rapaz. Eu ia passar buzinando na frente da casa da minha tia. Assim. Não, cara. Isso. Não. Passa quieto. Não. Deu um grito aí. Não. Tem que chamar a atenção, como eles estão dizendo, olha, família, cheguei! Vira aqui também, né? É aqui, aqui é a casa da velha, não é pra cá, não? Oi. Tá fechada, né? Tá fechada. Fechada aqui? Fechada. É, tá fechada aqui, a casa minha tem essa aqui, ó. Cheguei, minha rainha, minhas duas aí. Graças a Deus, meu filho. Deixa eu fechar aqui, não, que abre a porta. Minhas duas velhinhas ali, ó, esperando. Minha avó e minha mãe. Ô, viagem grande. Ui! Ai, meu Deus. Tudo inteiro. Olha a cara delas. Aí, galera. Chegamos antes de 9 da noite, viu? Ó, agora. Agora tá encerrando o vídeo. Vamos encerrando os vídeos, ó. Tá tudo. Estamos em família, graças a Deus. Tá tudo inteirinho, os bichinhos tá tudo ali. E é isso aí, cara. Ficou bom. Aí, ó. Deixar registrado aqui pra vocês. Então deixa o like logo aí pra ajudar. E essa foi nossa viagem até nossa casa, nossa família aqui, ó. Casa da minha avó. Beleza, galera? Deixa seu like aí. E até o próximo vídeo. Tchau.